Boa noite, galera. Meu nome é Rafael da Conceição Oliveira. Estamos aqui diretamente na SideQuest em Taubaté, uma loja voltada para card game, board games e tudo que tem a ver com games que vocês conhecem no mundo nerd. Vamos aqui fazer um unboxing de um case de Galaxy Guardians. Eu vou abrir o primeiro brick, o Guilherme Salomão vai abrir o segundo, ele está filmando agora. É nóis. Estamos à procura das chases do bis. O resto tudo vai jogar fora. O celular tocou, provavelmente a namorada. Primeiro Buster, uma coleção recheada de novos times temáticos. Black Order, Galaxy Guardian, Inumanos, Kree. No primeiro Buster, tirei o Collector. Collector, raro. Vem Star Lord da coleção. Talon, Jason of Sparta, aquele que carrega todo mundo e não deixa ninguém se atacar durante o turno. E um Kree Private. Tem vários Kree nessa coleção. Segundo Buster. Eu nem mostrei o primeiro Buster, né, cara? Vou só meu ânimo pra abrir a coleção da Marvel. Segundo Buster. Ah, moleque. Vem nada, mentira. Veio Beyonder! Ah, moleque! Eu achei que ele não ia ficar com nada, velho. Não tem que ficar com essa porcaria. Veio ele, Star Fox, Triton, Spartoy Elite, o Chitauri Ward Leader. Vou ver que vai gostar, tirou uns 3 Chitauri que eu gravei aqui. E o Elvis Presley. É. E veio quebrado, né? Graças a Deus quebrou vários. Aí, Gui, pra você que gosta de jogar com essas peças. Um segundo aqui. A gente edita esse vídeo. Não é a namorada, não. Galera da loja. Oi? Não, velho, só mandar mensagem. Vamos lá, terceiro Buster. Quero magneto, hein? Cara, tirou o Beyonder já, velho. Falar pra você? Falar pra Tá você. gravado aqui, manda pra Skid que veio quebrar. Falar pra você. Ih, caralho, velho. Midnight. Ah, moleque! Black Order. Olha, velho. Veio o Drax da Conqueror de Galaxy Guardians. Mas veio Midnight, velho. Midnight. Segunda super rara, hein? Esse brick aqui vai ter mais uma. Ai, vamos lá, hein? Quero a Prime só, tá? Nós. Não gostei não. Raro, Black Bolt. Do Fast Force acho muito melhor. Mas veio a Gamora, veio a Capitão Marvel, veio a Aleta. Tá bonita a estrutura dela. Não tô mostrando nenhum Buster, né? Tô mostrando aqui. Sem problema. Mas veio o Reloader. Só fala o nome de cada peça. Esse Black Bolt eu não gosto, cara. Do Fast Force eu acho melhor. Vamos lá. Eu tô com duas conculpadas, né? Tá pegando muito aqui. Eu acho que veio Chase, hein? Ah, moleque! Não veio não. Veio. Tá bom! Puta que Não pariu. veio o Morbius! Tá bom. Gladiador. Ah, é nóis! É nóis. Moleque! Bichinho ruim. Veio Amantes no mesmo Buster. Boa. Antes é boa. Nebula, né? Filha do Thanos, né? De acordo com o filme. Gladiador. Aqui. Mais um pro bando de louco. Guilherme Salomão. Nosso querido colecionador de zumbis. Vai, fi. Dois CA. Aí, galera.
Zumbizão na fita. Tá bom, ou era Magneto ou Dr. Doom a ele, velho. Nossa, se viesse um Screw ia ficar muito puto se eu fiquei normalzinho um pouco antes, velho. Ah, nem sempre os busters são bons, né? E o Raven, um Dragon. Cara, veio um Buster de verdade, eu não conheço as peças. Conheço algumas delas. Um Dragon, já tinha visto falar já. Teve uma boa peça. Mas não me interessei em saber. Badum, Tenente Kree, Space Knight, Tio Raven. Bonita escultura, cara. Um guerreiro. Deve ter que ser o World Warrior. Caralho, não veio Prime nesse brick, cara. Tem 10 Buster ainda, Rafa. Queria que não saísse na minha mão, né, velho? Ah, não saiu, mas saiu a Ângela. O personagem não é muito foda, né, mas... eu gosto. Oh, que... veio saiu um Triton. Korak Forçoso. Ah, é o cara do filme, né? Veio o Dark Hawk B. A Ângela. Tem aqui o Guardiões da Galáxia. Podia vir aqui o Avenger já, né, velho? Ela vai entrar. Vamos lá, falta mais 3 Busters. E uma super rara, né, pra sair pra mim ainda. Vamos lá. Caralho, velho, 8 bombados. Outro Drax. Drax. Olha! Mais um da Black Order. Black Door. Mais um da Black Order. Qual? Gorgon? É, é o... coitado desse cara, tem uma vida tão curta, mas... não veio super rara. Eu não sei se a raridade muda, né? Por causa de ter vindo na cheia. Eu acho que vai vir 3 super raras mesmo. Não quero nada por enquanto. Veio umas peças legais, cara. Nossa, veio mais um super rara, o Sleepwalker lá. Pô, da hora. Walker, veio o Ondu, garotinho da flecha milagrosa, Ronan, Tanamiri, não conheço, sei lá se é Tanamari, e veio Major Victory, Capitão América disfarçado, sempre tem que sair, viu? Sleepwalker, aí uma das peças que talvez o... bonita, cara. Parece um duende verde com duende macabro misturado. Vamos lá, o último Buster do meu brick. Fala pra você, viu? Não gostei não, hein? Queria pegar o Thanos. O Thanos vai sair no seu brick, viu? É nóis. É nóis. Vai sair... bom, você vai querer ficar com essa peça também, cara. Gore, The God Butcher. Ô, da hora. Bonita pra caralho, hein, velho. Tamanhão do monstro. Alpha Primitive, Badum, Dynamite. O inglês é horrível, velho. Não vou pronunciar. Mas tá bom. Como é que eu vou falar? É, o inglês do... o Guilherme tá capaz. Gente, foi isso. O primeiro brick saiu 3 super raras, como vem todos os bricks, e de cheio saiu o Gladiador. O senhor Guilherme vai abrir o segundo brick do nosso case. Espero que o dele seja melhor que o nosso. Galera, boa noite. Tô meio com a voz ruim, mas não liguem pra isso, tá? Nosso querido amigo Rafael Conceição fez a abertura do primeiro brick. E eu vou continuar aqui. Uma alegria de criança, porque parece que é Natal hoje. E vamos começar aí. Apesar de já ter saído a X, ainda não saiu a Prime.
tenho esperança que vai sair um Thanos aqui pra gente. Aí o bagulho vai ficar louco. Primeiro Buster, sem muita paciência. Puta, esse cara brota, filho, parece Pardal. Drax. Mais um. Mano, saiu um Drax, saiu saiu o máximo. Chitauri, um Raptor, um Gorgon e um Maximus. Bem, agora nada muito demais. Cadê o Rico? Vamos pro segundo Buster. É, galera. Não, ele é raro só. Pelo menos uma peça que eu queria saiu. De novo. Oh, caralho, 2 vezes. Mantis. Saiu aqui um Dire Wrath Queen. Saiu uma Cristal. Outro Gore? Aham. Saiu um Dragon e outro Gore. Vou tirar essa aqui. Bem, pode ter saído 2, mas é uma peça muito bonita. Puta que pariu. Tem que ser um dano nesse brinque, cara. Olha no... Terceiro Buster aí, galera. Bem rápido, viu? Você já? O gordo aqui agora pra ver, tá curioso e vai ficar esperando o vídeo ser postado, porque ninguém vai contar pra ele o que saiu. Aí, galera, ó. Porra, esses caras do filme aí tá brotando, filho. Tomar naquele lugar. Ó, Gamorra, Recorder, Korak, Pursuer, Nova e o Isaac. Pô, o Isaac tem 3 Bolt e 10 de range. Deve ser uma peça usada. Não dá que nem o nome. É, deve ter inventado alguma coisa, mano. Rafael tá ali sendo mandado pela esposa. Não, não vou falar não. Tá na faculdade. Porra, saiu um cara aqui que usa cueca em cima da calça, cara. Puta que pariu. Um cri. Certeza. Saiu mais um. Porra, galera, saiu uma Mais um da Black Order. da Black Order, uma super rara. Corvus Glaive. É, o Blade. Saiu Karnak. Porra. Brother Royal. Não é o irmão do Royal, do Bocão. Space Knight. Space Knight. E o Privato aqui. Depois que eu terminar de abrir os busters, eu vou embora. E se for da sujeira, Esse trabalho aí. é nóis. É assim que faz, né? Vai lá, usa e sai fora. É, galera, mais um aqui. Saiu mais um Black Order. Aô. Super gigante. Giant. Ebony Mal. Nossa, esse é bonito também. Ronan. Recorder. E o Starhawk. Não sei se já saiu o Starhawk, mas é uma peça muito da hora. Saiu o Dark Hawk. Caralho, mano. Falta o próximo. Se saiu um tanto, pelo menos. Black Order aqui, né? Nada assim. Não saiu o Prime. Não, a Prime é o último buster. Galera, calma, calma. Ou não, né? Galera, nossa senhora. Eu acho que não vai sair o Thanos, né? Não saiu o tanto. Não, puta que pariu, que azar do caramba. Ó, o mas- Groot. Super saiu raro. uma super raro aqui, ó. Ó, galera. A Prime. Major Victor. Ah, o Capitão a Marvel. Prime saiu o Capitão Marvel. Nebula. O Groot. I am Groot. Mano, será que vem com a voz do Vin Diesel? Tem que essa vozinha sua aí. I am Groot. Coitado. Tirou o Rocket Raccoon A agora, né, peça velho? perdeu valor, só que Olha o ficou. tamanho do negócio. Mano, a peça é bonita, cara. Vou
colocar aqui, só pra vocês verem a proporção. Mas vai sair duas cheias nesse vídeo. Vou tirar uma magneta agora. Não, eu quero uma cheia. Quer mais uma? Vai sair duas. Então, sai que nem pardal, né? Nossa, mais uma praia, que eu disse. Sério? Ah, tá, Capitão Marvel. É Minerva. Ah, Olha, sabe? galera. Não sai uma cheia. Minerva. Chegou. Minerva. Tá bom. Ah, o Thanos não vem. Mano, saiu Gamorra, o Sparta Elite, Nebula, Doutora Minerva, e essa última eu não consigo ler o nome, Mártir. Duas Prime. Duas Prime, mas quase não achei. Não tá saindo. Ah, Ah, tá doido. Agora com 2 barris do cachorro. Só achei isso. galera, são umas coisinhas diferentes aqui. Ah, é Sphinx. Ó, Chitauri. Chitauri War Leader. Sphinx, Star Fox, não é do jogo da Nintendo, Chitauri, irmão. Talon, Higerian Colonizer Chitauri. Fala, Chitauri. e Chitauri. Chitauri, vou fazer um exército de Chitauri Space Knight. Chitauri tem uma, se quiser. Nem mostrei esse coisa porque não tem que mostrar. Eu fui triste que saiu agora. Mano, acho que é a terceira super rara, cara. Duas praias. Não, sai, tem nada a ver. A raridade de Prime. Vai sair o que você falou. Porra, mais uma que nós super. Ó, tem que ver o. Tem que ver o Thanos. Ah, não tem como ver os dois. Ah, o Thanos é raro. O Thanos pode vir um. Galera, saiu mais uma super rara aqui. Mentor. Ah, Olha você é quanto. super raro? Nossa, Ó, Mentor, não conheço esse cara. Aleta, Alpha Primitivo, um Raptor e mais um Starhawk. Ah, você tirou 3 super raros também, né? Ou não? Ô, Thanos. bem, você me deu o azar. Filho do Maia. Por quê? Achei que esse nosso vai, velho. Sou zico. Eu acho que Chase não sai não, mas deve ser uma Chase. Thanos! Caralho, Caralho! mano. Viu? Vamos ver, velho. Tão esperado. Meninão dos raios. Ah, ele tem que vir, filho! Chitauri. Thanos, Yondu, E Chitauri. Triton, Dynamite E Chitauri. e o Chitari War Leader. Isso é diferente. Não é essa praga que você tirou, não. Esse é o chefe dos bagulho aí, mano. É nóis, galera. Se vocês não gostaram, não tenho nada que eu possa fazer, mas eu gostei pra caralho. Tá Falou. bom.